بده دوك آن مو ها أمرون ساتي يردن ها ها إيديو دين أوران بولي ميدي ميخانستيني راكسني É o vilarejo. Parece um babuíno. São homens de Todoros? Sim. E quem é você? Ele é o Silvano. Venho em nome dele. Ele vai se juntar a nós em breve com instruções. Ótimo. Os soldados estão com dificuldades, mas não vai demorar para os reforços chegarem. Venha. Todoros! Preparem as lâminas, verifiquem as flechas. Deratus vai voltar ao acampamento antes do amanhecer. Você está comigo, mas lembre-se, ele é meu. Qual é o seu papel nisso? Isso tem mais a ver com ele do que com sua guerra. Meu pai plantava figos em Faium. Os melhores? Deratus o taxou. Egípcios não têm escolha senão pagar. Uma vez, a colheita foi escassa e meu pai teve dificuldades para pagar. Deratus disse que ele era um trapaceiro e mordeu uma fruta para provar seu ponto. Ficou com a boca cheia de vermes. Os homens dele riram, mas Deratus ficou furioso. Vi meu pai ser pendurado na própria árvore e ser atacado por todos os animais da região. Deratus representa a injustiça. Sou quem sou graças a ele. Preciso de você, Bayek. Trireme! Os deuses nos uniram com esse propósito! Hoje, a justiça vai ser feita! Pelo Egito! E pelo seu pai, Theodoros! Deratus morre hoje! Chamarei as tropas! Tenho que tomar cuidado por aqui. Posso acertá-lo! Vamos nos libertar da escória grega!
Vamos libertar da história grega! Vamos, vou estripar você! Limpem as lâminas até todos estarem mortos! Morre! Você se lembra, hã? Que os campos de junco sempre fujam de você. Acabou! O Ka do meu pai está em paz! Vamos! Temos uma longa viagem pela frente! Mais um vilão derrotado. Você teve a sua vingança, Theodorus. Ela valeu a pena? Ha! Estava pensando mesmo. Não visito a tumba do meu pai desde que ele foi morto por Derratus. Tinha que acertar as contas. E eu acertei. Obrigado, Bayek. É uma pena restarem poucos Medjai. A sua reputação o precede. Guarde suas bênçãos. Haverá mais batalhas para vencer. Sim! Que nossas vitórias se multipliquem!
fugir! Aí está você! Alguém chegou a te ensinar a usar isso? Idiota! Você não pode com o nosso guerreiro! Yeah!
Papo, você acha que eu vou ter muitos filhos? Espero que você dê a mim e a sua mãe muitos netos. Vou precisar de uma esposa, então. Você é jovem, meu filho. Não há por que ter pressa. Não tenho pressa. Mas e se eu já me decidi? Você precisa aprender a ser um Medjay primeiro. Ah, não era. Whoa!